Como é que é, meus amigos? Daqui com vocês é Ruben Alves Boica. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma nova série no canal. Desta feita será de Heavy Rain. Desse lado, espero que esteja tudo bem com vocês aí em casa. Espero que esteja tudo bem com a vossa família. Espero que esteja tudo bem com os vossos amigos e com os vossos animais de estimação. Esta série vem substituir Behind the Souls, que foi excelente. Eu adorei a série, adorei o jogo, eu adorei tudo do jogo. E vamos começar então com Heavy Rain. Sejam todos muito bem-vindos e venham daí. Let's go, guys. Espero que gostem tanto desta série quanto eu. Vamos embora. Nova história, prólogo, não. Esta aqui. Tentei trazer para o canal várias vezes, só que ficava tudo a pescar e nunca dava. Agora, ao que parece, está a correr bem. Graças a Deus. Muito bom. Mais um excelente jogo que me foi aconselhado por um amigo meu, que me aconselhou também The Last of Us e que me aconselhou também Behind the Souls. Para interagir, faz um movimento indicado com o manipulo direito. Comprei os três jogos ao mesmo tempo, não agora, mas já há alguns anos atrás. Tenta fazer isso devagar para veres como controlas a velocidade da animação. Primeiro R2 para andar, usa o manipulo esquerdo para mudar de direção. Ok. Oi, peraí. Em qualquer altura podes ouvir o que o teu personagem pensa, oprimires e manter espremido L2. Duche. É melhor tomar um duche e vestir-me antes de ir para baixo. Pois, também pensei o mesmo. Uma carta? Fui às compras. Vou buscar os miúdos à escola à hora de almoço e depois sigo para casa para preparar a festa de aniversário do Jason. Não trabalhes demais. Adoro-te. Muito bom. És uma mulher e peras, digo já. Será que é para ali? Não. Ok, é mesmo para ali. Bora. É aqui a casa bem? É. Mas vamos tomar banho em primeiro, né? Vira a cabeça para ver as ações disponíveis. Usa o manipulo esquerdo para olhar para o chover. Ok. Oh. Toma banhinho, leva o teu tempo, chaval. Estás à vontade. Será que vai ser com o modo Sims? Não, vai-se mesmo secar. Ah, tem que ser mesmo assim. Movimento ao comando para cima e para baixo até que o ícone desapareça.
Ai. Eu preciso tirar a carta de condução. Fogo. É quase preciso tirar a carta de pesados para fazer isto. Bem, agora. A ficar todo pipi para a festa de anos. Às vezes facilita a vida, né? A mim fazia-me falta. Opa. Está quase. Isto é, está a trabalhar a bíceps. Está feito. Agora olha o teu espelho. Estás bonito. Estás um gato. Olha para isto. Estás lindo. É ali um para mudares o ângulo da câmara. Ah, devia dar para a gente escolher a roupa que ali vesti, né? Ao menos pronto. É a roupa que ele quer vestir. Espero que não seja a mesma roupa de sempre. De todos os dias, né? Hoje não é um dia qualquer. Vamos ver aqui este quarto. Mas pronto, já vimos que o chaval é inteligente. Trabalho, acordado. Nada como um duche refrescante. Quase que me sinto acordado. Ainda tenho tempo até a Grace voltar com os miúdos. É melhor adiantar o trabalho. Yeah, a gente já vai fazer isso. Não te preocupes. Nada de stress. Será que é aqui que trabalhas? Vá, vai ter lá evacuar antes de trabalhar. Já devias ter feito isso antes de tomar banho, mas pronto. Lá vai ele agora sujar as cuecas. Ou os boxers. Ele não sabe, né? Pelo menos eu não sei o que é que ele usa. Ah, é boxers. Burro. Tu não sabes, não o viste a vestir-se. Mas-me está burro também. Pelo menos a casa já está toda decorada. Pensamentos de personagem mudam com a situação. Lembra-te de verificá-los com regularidade. Jardim. Sim, mas agora vamos trabalhar. Vou beber um cafezinho aí. Quem não gosta de beber um bom cafezinho logo pela manhã?
Está bem. Ajuda agora a acordar a cena. Um pequeno almoço. Ah, lá está ele. Opa, sacode. Nunca é a primeira. É o Covid, mano. Estou a ver logo diretamente do pacote. Já tenho gasgas. Pronto, estão lá a brincar. Mas acho que não são os filhos dele. Pronto. Pequeno almoço. Teve laranja. Ah, é aí. Estás em altas. Pá, conduzir sabes. Sabes mais que muitos, digo-te já. Onde é que é para trabalhar? Pá, direitos de autor para cima, vamos embora. Aqui é para ver TV, mas a gente quer é que tu vais trabalhar. Onde é que tu trabalhas? Será que tens esquecido de casa? Para ir trabalhar? Mas muito louco. Foi muito bem construído. Ah, isto não é o teu trabalho, imagina, né? Diga, mas é isso. Olha. Não me importava de morar aqui, digo-vos já, amigos. Nada mesmo. Bem, será que o trabalho é lá para cima? Já deixámos aquele som a tocar. E agora let's go work. E não é? Pronto. E não há trabalho para ninguém. Mas chegou o melhor do dia. Ei, tenham calma, vão atirar-me ao chão. Ah, então hoje é o teu grande dia, hein? Agora já sou crescido. 10 anos. Não és exatamente crescido, mas vais no bom caminho. Já posso conduzir o teu carro? Acho que para isso ainda tens de esperar algum tempo. Ethan, dás-me uma ajuda? Estou a ir.
Ah, era uma ajuda, não era para levar tudo. As mulheres aproveitam-se logo, pá. Oh, estou tão excitados desde esta manhã. Mal consegui mantê-los na fila do supermercado. E como foi o teu dia? Conseguiste fazer alguma coisa? Nem por isso. Eu tentei, mas não consegui. Espero conseguir inspirar-me, porque temos de apresentar os planos ao cliente para o mês que vem. Ah, tenho imensas coisas para fazer. Não vou estar despachada antes de chegarem os amigos do Jason. Podes ajudar-me? Já, yeah, diz o que é que queres. Deve haver pratos no móvel da sala. Não há problema, eu trato disso. Agora, móvel da sala. Será este móvel? A porta está sempre a prender. Dá-lhe um empurrão! Ah, se quiseres que eu parta a porta, é mais fácil. Esse é o serviço que a minha mãe nos deu. Tem cuidado, ok? Não te preocupes, eu nunca seria responsável por um incidente diplomático com a tua mãe. Mesmo a sério. É, Ethan, tu disseste que ias ter cuidado. Desculpa, vou ter mais cuidado. Ainda para mais quando é um acidente diplomático com a tua mãe. Ethan! Eu sei, e estou a ter cuidado. Bem, pratos já lá estão. Mais alguma coisa? Ethan. Eu não sei se já lhe disse isto hoje, Sra. Mars. Mas acho-a muito atraente. O senhor também não está nada mal, Sr. Mars. Isto faz sempre falta, todos os dias. Não, elas largam-nos. Eu sei qual é a tua ideia, Ethan. Mas agora não é boa altura para isso. Ah, pronto, lá está ela. Tenho mesmo de me concentrar nesta festa. Continuamos esta conversinha mais logo. Ela não esquece. Posso ajudar em alguma coisa? Não, obrigada. Acho que me desenrasco sozinha. Quando é que os amigos do Jason chegam? Por volta das 14. Oh, espero bem ser capaz de controlar a situação para não ser como no ano passado. Encontraste o presente para o Jason? Sim, eu fui buscá-lo à loja esta manhã. Oh, tivemos sorte. Era o último em estoque. O Jason parece feliz. Sim. Custa acreditar que faz 10 anos hoje. Parece que ainda ontem andávamos a namorar na secundária. Estamos a ficar velhos, Ethan. Já está. Estou livre como um passarinho. É, 5 minutos, rapaz, ok? Depois temos de comer porque os teus amigos estão quase okay, a chegar. Ok, nós prometemos, mãe. Quem é que quer ir primeiro? Primeiro eu! Não, primeiro eu! Calma, sócios. Cada um tem a sua vez. O Jason... Primeiro eu! Ah, faz antes. Jason, vamos fazer o helicóptero. Agora é a minha vez, é a minha vez. Ok, Sean, prepara-te. Aqui vai disto. Hehehehe
mostra lá como tens força. Mostra lá esses músculos. Cuidado, agarra-te. Ai, o caraças, espera aí. Desta vez estás feito. Vais pagar por todos os crimes, malvado. Rende-te, fracalhote. Reza as tuas orações. Olá, Jason. Desiste! Eu sou o vencedor! Cuidado! Ataca! Ataca! Vais pagar por isto! Ei! Vamos comer, meninos. Vão entrar? Vamos. Bem, vamos a papá. A papá. A paparoca. Onde é que tu vais, filho? Vai, tenho que ir comer, mano. Então, não queres? Não tens fome? John, o almoço está pronto. Eu vou buscá-lo. Ah, senhor. Deve estar em cima, acho, né? Não, aqui não está. Ah, está aqui. Sean? Foi. É o Marlin. Está morto. Mas ainda... Está morto. E a culpa é minha. Porquê? Não é nada, Sean. Claro que tu não tens culpa. Dava qualquer coisa para ele voltar a viver. Sabe, Sean, há certas coisas que simplesmente têm que acontecer. Mesmo quando não queremos. Não é justo, pai. Não é justo. Eu sei. Eu ainda não passei por estas coisas. Quer dizer, passei. E não passei porque as minhas filhas não são assim tão crescidas para eu passar por estas coisas ainda. O verdadeiro sofrimento deixo para mim ainda. Jason. Será que é aquilo? Jason.
Jason! Jason! Espera, temos que procurar. Está ali o palhaço? Jason. Será que ele está ali? Jason! Ele não anda mais rápido. Está da frente, mano, então. Jason! Jason, não devias andar por aí sozinho, sabes? Hoje há montes de gente por aqui. Por favor, pai, dás-me um. Queria tanto ter um. Por favor, pai, vá lá. Ok, vamos comprar um balão. Fixe! Ei, meu! Como é que te chamas? Jason. Qual é o balão que queres, Jason? O vermelho. Aqui tens. São $2, senhor. Jason, espera por mim. Espera pelo pai, filho. Isto está muito cheio. Anda lá, despacha-te a dar a guita, pá. Fuck. Bora, bora. É impossível experimentar um par de sapatos com esta confusão. Onde está o Jason? Ele estava aqui há um segundo, comprei-lhe um balão e quando me virei tinha desaparecido. Desaparecido? O que queres dizer com isso? Fica aqui, eu vou buscá-lo. Volte já. Jason! Ele veio para aqui. Jason! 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 É do chaval, pá. Jason! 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 Balão, balão, tá ali, balão, balão, balão. Jason! Sai da frente. Mesmo que ele não tenha vindo para aqui. Jason! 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 Sacode, mano. Saiam da frente. Jason! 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 Jason, caramba! Não é, fuck! Jason! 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 Cuidado, nada, se fosse o vosso filho! Nunca se grita. Jason! Jason! Oh, meu Deus, não! Não! Não, Jason! Oh, meu Deus, não! Não! Oh, meu Deus, não! Não! Não!
Olá, Sean. Bem, meus amigos, vamos ficar por aqui no primeiro episódio. Espero que tenham gostado. Eu gostei, tirando aquela parte em que o Jason morre atropelado, né? O pai não tem culpa, né, por ele ter morrido. Foi uma decisão na altura de ele gritar e o chamar. Mas ambos sabemos que nunca se deve chamar. Muitas pessoas aprendem isso apenas quando têm um cão, que é um animal de estimação, que é algo que a gente liga muito e que nos agarramos imenso também, como se fosse, muitas pessoas até como se fosse um filho. E quando se afasta e tem carros no meio, no caminho de volta, nós nunca chamamos, ou não devemos chamar, que era para não, para eles não terem a tendência de passar a estrada a correr e depois vir um carro e aconteceu o pior, né? Exatamente foi o que aconteceu com o Jason. Nós nunca devemos chamar a criança, devemos dizer para ficarem lá e nós sim seguirmos até à criança ou até ao cão e fazer o que está correto. A criança tem a idade que tem, né? 10 anos, o dia do aniversário, e acabou por falecer no mesmo dia, julgo. Tanto a criança como o pai têm culpa. Mas não vamos martirizar isso, né? Já passou. Nunca vão esquecer. Portanto, o Sean, muito provavelmente, se calhar ainda culpa o pai, não sei. Da maneira como. Pronto. O pai culpa-se ele próprio. Também. Vamos ver como é que isto se desenrola a partir daqui. Já não me lembro de quase nada do jogo. Isso. Vamos ver. Comentem com o like. Subscrevam o canal se não são subscritos. E vamos caminhar para um segundo episódio da série. Ok, amigos? E acompanhem também Game of Thrones. Daqui com vocês foi o Ruben Alves Boica. Até à próxima e fui! Obrigado! Haha!